E aí pessoal, beleza? Quem 9824 trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, galera. E pessoal, no vídeo de hoje vou falar sobre novamente o Vegeta God em Xenoverse 2. Saiu uma nova scan apresentando novas técnicas do personagem e algumas imagens de informações que foram divulgadas, só que não tinha ainda imagem na scan anterior. E antes de começar o vídeo, eu queria agradecer um inscrito, o chefe da Passione. Ele que me mandou essa imagem, sem ele não estaria sabendo dessa scan nova. Bom, algumas imagens vocês já podem ver aí que já foram divulgadas na scan anterior, como o ataque do Vegeta, que ele tenta matar o Broly, né? O Final Flash flamejante. E aí começa algumas coisas diferentes. Tem uma imagem nova aí no centro dessas imagens, que parece ser um ataque similar ao Gamma Burst Flash. Se eu não estiver enganado, é um ataque que ele faz no mangá. Me corrija se eu estiver errado ou qualquer coisa. Sem a tradução, não dá pra saber se tá interligado essa imagem com o Final Flash flamejante. Pode até estar ligado, faz sentido, né? E na esquerda da scan, tem um pouco mais de detalhes sobre o ataque do Vegeta, que é o mesmo que ele tenta matar o Broly no filme. E o que eu achava antes que seria apenas um projétil que ele atira em cima do inimigo, parece que é um ataque que ele tem que atingir o inimigo para ativar o ataque. Meio que similar ao ataque do Goku Black, né? Você tem que dar um soco antes de ele lançar o Kamehameha. Então deve ser uma habilidade similar a essa técnica do Vegeta. E um pouco mais embaixo, você consegue ver algumas imagens de algumas informações que foram reveladas, mas não tinha uma imagem. Como um boneco novo do Broly no Coliseu de Heróis, e do lado do Broly uma imagem da Raid contra o Saibaman, que não tinha antes uma imagem. Não teve tanta novidade, eles apresentaram um pouco mais as habilidades já apresentadas na scan anterior, só que o que me preocupa é que eles estão focando muito nos ultimates, e não dá pra saber muito as outras técnicas. Talvez até possa estar confundindo, como essa imagem está mostrando 1, 2, 3, né, do Vegeta, talvez esteja confundindo que pode ser até um outro ataque. Pode ser às vezes que algum desses ataques não faz ligação com o ultimate, mas como tem esse 1, 2, 3, né, fica meio difícil, né, não achar que é uma ligação do mesmo ataque. Mas basicamente isso, pessoal. Mais um pouco de informação do Vegeta God. Provavelmente no mês que vem saberá novas informações do próximo personagem que virá. E talvez mais conteúdo gratuito. Se você não chegou a ver, eu fiz um vídeo ontem mostrando algumas teorias de qual personagem pode vir junto com o Vegeta. Se você não checou, olhe no card acima. E é basicamente isso, pessoal. Deixe um like se vocês gostaram do vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Me siga em minhas redes sociais e nos servidores do Discord que estão na descrição do vídeo. E é isso, pessoal. Valeu e até a próxima.